Eu vi que a sua busca pela internet é por uma picanha. Vou mostrar a melhor picanha de São Paulo. E tem aqui, ó, no Vero Restaurante. Realmente nós temos aqui a picanha. São dois pedaços generosos, grelhados, acompanhados de arroz, farofa e batata frita. Para quem quer comer uma picanha legal, venha ao Road Shopping do Vero Restaurante.